E aí, pessoal? Beleza? Eu vou fazer assim uma última gameplay do último mapa, que talvez é o mais difícil. Mas eu vou usar o cheat. Mas esse vídeo é mais pra mostrar usando cheat, né? E mostrar assim todas as armadilhas, né? E todos os upgrades, todas as magias. Mas eu não vou usar assim um cheat tipo bem apelão, só vou usar de recursos, tá? Então o desenvolvimento com certeza vai ser bem mais rápido. E eu vou estar mostrando aqui nesse vídeo, tá? Então para você fazer cheat, você tem que entrar na pasta do jogo, editar, colocar um código que ele destrava todos os trapaças, né? Aí eu já fiz isso. E o resto é só você selecionar o cheat. Vou até dar um skip aqui. Né? Eu vou fazer o seguinte, eu clico no aspas, aí aparece esse aqui. Então eu vou, tem todo esse de cheat que você consegue editar. Então eu só vou colocar add resource. Aí ele aumenta tudo aqui, evenness, mana e ouro. Aí você pode fazer só ouro, só mana ou só evenness, né? Ou você pode colocar todas as pesquisas, mas acho que assim fica muito sem graça. Então só vou colocar recurso. Não, o que importa é o recurso. Eu vou colocar uns 120, uns 140, tá? Aí, vamos aqui no upgrade. Vou colocar tudo de peão. E o resto também vou colocar tudo de tropa. Pronto. Aí eu vou colocar aqui todos os upgrades necessários, então eu não vou precisar ficar me sofrendo para pegar aquele Evenness Point. Então, essa é a facilidade. É lógico que o jogo fica muito sem graça, não tem aquele desafio, mas aqui é mais para tentar mostrar todas as armadilhas, né? Como é que eles funcionam cada uma delas, tá? Então já, ó que beleza, né? Que maravilha, né? Aí eu podia colocar tudo assim, mas eu gosto de clicar um por um, né? Então aí que tá a graça do jogo, né? Aí beleza, já fiz tudo isso aqui. Já habilitei biblioteca, né? Coisa que eu demoraria pelo menos uma hora e meia para eu ativar. Eu não colocava esse aqui, mas eu não sei se esses upgrades, eu acredito que é fake, pois. Vou colocar uns 20, aí os caras vão ficar bem poderosos. Mas, cara, eu não senti tanta diferença habilitando esse aqui, né? Esses upgrades de cada raça. Então já estamos o suprassumo, né? De tropas. Aí vamos fazer aqui cadê? Acho que não vou fazer. Vamos. Eu vou fechar aqui. Vou fechar aqui também. Eu vou ter que fazer as tropas também. Eita. Vou fechar aqui. Aí, o que eu fazia também quando eu jogava no modo normal, eu vou fazer isso aqui também. Vou fazer eles darem uma volta. Volta enorme. Deixa eu fazer tropa também, mas eu preciso fazer o Horda. Cadê? Cadê a Horda? Aí eu vou ampliar aqui o Horda. Horda, horda, horda. Cara, é uma maravilha, né? Você fazer isso. Aí já fiz aqui a horda. Eu vou ampliar aqui o.
Vamos pegar aqui de o frango, né? Frango, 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 frango. Eu vou ter que fazer biblioteca. Oh, tá. Tem spider, agora eu vou... Agora eu tenho super ultra mega blaster heróis. Cadê? Vamos matar ele. Ah, esqueci de fazer o upgrade da Talia. Talia. Aí. Talia já tá no level máximo. Aí vou ter que fazer a biblioteca pra deixar os caras bem. Vou fazer aqui a biblioteca. Então, cara, eu tô muito bem. Eu tô bem tranquilo aqui, de boas. Deixa eu ampliar aqui. Opa, não. Vou ampliar aqui. A sala das máquinas também vou dar uma ampliada. Cadê? Vou colocar isso aqui. Pronto, já fizemos isso aqui. A sala das máquinas, beleza. Vou fazer. Cadê? Biblioteca. Aê, biblioteca. Biblioteca. Né? Aê, biblioteca. Aí vou fazer a entrada, né, dos inimigos por aqui, né? Que nem eu fiz no quando eu fiz no modo normal. Vou dar uma ampliada aqui na sala dos zumbis. Vou ampliar isso aqui também, a sala do dinheiro. Precisa, não precisa, né? Mas... Pororó, poró, pó. Aí vocês lembram, né? No último vídeo, eu fiz no modo normal e demorei 3 horas pra fazer, né? Mas eu acredito que esse aqui eu vou conseguir fazer em, sei lá, uma hora, meia hora, talvez. Absolute Evil's little snots had dug out a new room. Pronto, deixa eu fazer aqui os upgrades necessários. Eu vou colocar o da compactar os scrolls. Eu ia fazer desse aqui, né? O espião ele fica bem mais rápido. O que mais? Eu vou aumentar a produção de caixas. Não dá. A máxima é 4. Beleza, então esses são os upgrades iniciais. Nossa, meu. Então o desenvolvimento assim é igual, cara. Não, é bom. A primeira coisa que você vai fazer é
deixa os retardar os inimigos pra, na hora de entrar pra sua base. Então isso é igual. Aí eu vou fazer eles focarem em uma só entrada. É. Ó, primeira vez quando eu joguei no modo normal, eu não conseguia matar esses malditos, porque eles eram muito fortes. Mas agora eu tô assim, no máximo. Quem é que vai me deter? Né? É, esse era difícil também. Mas eu tô mega blaster forte, então eu tô de boas. Oh, true, you sons of Rohan. I mean you sons of faith. Together we will combat the evil for the good. A brilliant speech and the threat of violence left the heroes highly motivated to attack the dungeon in the name of good. Ohoho. Oh, inimigos. Eu vou soltar o Frost. Deixa eu fazer aqui os upgrades dos titãs. Deixa eu fazer aqui as matas aranhas. Beleza, deixa eu matar aqui a aranha. Vai ter que fazer o quarto deles. Ah, o quarto deles eu ampliei. Vai ter que fazer a caixas, né? Aí eu vou fechar aqui. Vou fechar aqui e aqui. Vai tá aqui. A entrada deles aqui, deixa eu fechar aqui também. Vou fechar aqui. E a entrada vai ser por aqui, né? E aqui eu vou fazer as armadilhas. Heyday. Acho que eu vou ampliar aqui. Não vou tanto assim. Eu vou fazer aqui a sala de guerra. Sala de guerra vai ser aqui. Oh,
mais aranhinhas. Eu vou dar uma fechada aqui. Aí depois disso eu vou fechar aqui o caminho. Ó, já vai vir o portal. Sala de guerra, sala de guerra, sala de guerra. Aí o Tinker vou fazer aqui, que nem eu fiz, né, da última vez. A Tinker vou fazer aqui. Tem que fazer mais frango. Deixa eu fazer o upgrade aqui. Produtividade do frango, das caixas, das armadilhas. Gates of Valhalla, open! Heroes, come forth and destroy the vermin! Thanos relied on his tried and tested tricks and opened a portal to Valhalla, from which heroes of days past would soon pour forth. Defend the dungeon, build traps, sharpen your weapons, and read a good book on dungeon defense. Cadê? Cadê? Ah. Oh, ho, ho. Cadê? Cadê, meu? Aqui. Vai! Vai, caramba! Oh, ho, ho. Oh, caramba, já? Não fecharam, meu? Tá de brincadeira. Vou fazer o Dungeon Heart. Vou upar isso aqui. Que houve? Ah, caracas. Vou fechar aqui. Ah, meu. Vou ter que fechar aqui também. The victorious evil had successfully closed all of the portals in the dungeon. The danger was banned. O que mais que eu ia fazer? Eu tenho que fazer a sala de mana, sala de mana. Sala. Não, sala de mana. Eu tenho que fazer aqui próximo. Acho que eu vou fazer aqui. Vou fazer aqui. Ah não, aqui é sala do tesouro. Aqui tem ouro. Da sala de mana eu vou fazer aqui. Cadê? Sala do zumbi. Zumbi, zumbi, zumbi. Zumbi. Tinker, Tinker, eu vou fazer aqui. Esse aqui eu vou colocar a máquina por aqui.
Tinker. Vou fazer outro aqui. Fazedor de armadilha. Sala do ouro. A prisão, acho que vou fazer por aqui. Vou ampliar aqui. Prisão, vou fazer por aqui. Vamos colocar aqui. Prisão, prisão. Talia, you traitor. I will purge your soul and surrender you to the purifying flames. O que mais que eu ia fazer? Sala das caixas, acho que podia fazer aqui. Sala das caixas. Vou fazer o extrator, né, de mana aqui. There are enemies in your dungeon. Tem que fazer cerveja. Cerveja. Cerveja pode ser assim bem longe, né? Então cerveja eu vou fazer aqui, produção de cerveja. O que mais? Cerveja. Eu vou fazer o... Little snots have dug out a new room. Sala de mana, cadê sala de mana? Sala de mana. Vou fazer aqui o extrator. Mais um aqui. Eu vou fazer o Tartar Chamber aqui. Vamos matar aqui. E Frost. Ah, tem que fazer caixa. Tem que fazer caixa aqui. Cerveja, cerveja. Cadê cerveja? Cerveja. Cerveja vai ser aqui. Really?
Ah, não dá porque... Ah, já era. Eu tô sem caixa. Upgrade na hora de fazer caixa. Aí o ogro também tá no máximo. Esse aqui, golem. Esse aqui. Vou fazer o fazedor de caixa. Cadê? Fazedor de caixa. Vou fazer outro fazedor de caixa aqui. Enemies in your dungeon. Mais fazedor de caixa. Nossa, mesmo assim é 27 minutos que eu tô demorando aqui pra fazer os negócios. Ah. Eu vou ter que fazer um negócio aqui que é o... o negócio que converte. Três, seis, acho que esse aqui. Vou fechar aqui com a porta. Vou fechar aqui. Cadê o inimigo? Já morreu? Eu nem fiz nada. Ah, agora deixa eu fazer os upgrades. Nossa, 40. Eu vou fazer aqui todas as armadilhas. Acho que eu vou comprar mais livros aqui. Eu vou fazer mais livros aqui. Cadê? Vou fazer isso aqui. Sinister Laboratory. Que ele vai fazer as caixas mágicas, né? Aí por aqui perto eu vou fazer o... Vou fazer o Arena. Sinister Laboratory, cadê? Laboratório Sinestro. Ah, preciso de caixas. Ah.
O que mais que eu ia fazer? Ah, vou comprar magias também. Vou comprar tudo. Tudo. Eu tenho que ampliar a biblioteca. Biblioteca. Esse aqui. Vai aumentar a produtividade para 6. Eu fechei aqui. E fechei aqui, beleza. Before a portal opened in the dungeon, the audacious evil made ready. Arena, arena. Deixa eu fazer o arena. It's payday. Talia, you traitor. I will purge your soul and surrender you. Vou fazer o temple. Temple também vai ser aqui perto. O que eu ia fazer aqui mesmo? Acho que eu vou fazer Torture Chamber. Deixa eu fazer aqui, aqui. Todas as magias. Brainwatch. Eu vou dar uma testada nesse jogo. Cadê? Enemies have entered the Torture Chamber. E relaxation. Good, we'll triumph. I will open another portal to Valhalla. Oh, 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 malediction. Vai. Destrua aqui, destrua. Aê. The all-destroying evil had destroyed the portal in the underground. There would be no more heroes entering its dungeon that way. Hey! Deixa eu adicionar ouro, vai. 1, 2, 3, 4. Beleza. Ah, esqueci de colocar o tambor. Tambor, tambor. Tambor, tambor. Vou colocar este tambor. Aí eu vou fazer o... Cadê? Que é o... Esse aqui. Gerador de caixas mágicas. Depois eu vou fazer o outro. Aí fiz aqui o arena. Depois do arena, acho que eu vou fazer um templo. O templo. Oh, oh. Nossa, eu não fiz. Vou fazer o seguinte, vou fazer eles darem uma volta. Eles darem essa volta e eu vou fechar aqui. Aí o templo eu acho que vou fazer aqui. Fazedor de cerveja. Cerveja. Cerveja.
templo vou fazer aqui. A cobrinha, já deixa eu fazer aqui os healing. Cerveja. Automatic manual trap. Ó, vault door crusher. Tá no máximo aqui. Templo, templo. Aí. Enemies have entered the dungeon. Aí vamos fazer aqui as armadilhas. As armadilhas que eu vou fazer é básico, tem armadilhas manuais e automáticas, né? Aí uma delas eu vou colocar. Ué, cadê os outros? Acho que tá fazendo. Cadê? Tá fazendo. Crusher Spring Trap. Eu vou dar uma fechada aqui. Oho! Por que a Thalia tá aqui? Deixa eu dar uma fechada aqui. Vai ter que levantar tudo de novo. Acho que já fizemos todos os upgrades, tá? Então, uma delas, ó, já temos todos aqui, todos os upgrades, tá? Então, oh, Vault Door. Interesting. Esse aqui, nossa, é uma porta bem mais forte e que aguenta o tranco. Oh, interessante. Tá. Então vamos colocar aqui as armadilhas. Aí, oh, Rotate Flamer vocês já conhecem, né? Eu vou colocar um aqui. Eu queria colocar o do gelo. Aí os outros você já conhece, né? Que é o Tar Pit e o Crusher, né? O Heater vocês já conhecem também, que é fogo. O que mais? Ah, esse Magnetic Trap também é interessante.
Magnetic Trap. Acho que eu vou colocar. Magnetic Trap. Magnetic. Vou colocar um aqui. Esse aqui também vocês já conhecem, que é o padrão. Olha ela gerando aqui as caixas. Eu fiz mais alguma coisa que precisa ser feita? Vou fazer esses upgrades. Só por fazer, né? Exciting. Evil will never win. Every story ends with good winning out. Aí eu vou colocar. Cadê? As flechas. As flechas comum vocês já conhecem. Aí eu vou colocar aqui. Aqui. Aqui e aqui. Ah, o vampiro. Vai ter que fazer o gerador de caixa mágica, de armadilha mágica. Vou ter que fazer aqui. Vou fazer aqui. Gerador de armadilha mágica. Aí vou fazer. Aqui vou fazer gerador de armadilha mágica. Aqui acho que eu vou fazer gerador de caixa mágica. Cadê? Esse aqui. Triple. Cripta também. Preciso fazer cripta. É um que ele ressuscita os companheiros, né? Cripta, acho que eu vou fazer desse lado aqui. Cripta. Cripta, vai ser desse tamanho. 1, 2, 3, 6. Cripta. Aqui, preciso de 4 caixas mágicas. O Tinker, cadê o Tinker? Tinker. Tinker. Vou ter que fazer o Tinker mágico. Deixa eu fazer aqui. Cadê? Esse aqui. Magic Box, para fazer as armadilhas bem mais rápidos. Magias, Frost Bomb, Magic Barrier, Mana Shield. Magia, tem mais algumas aqui, já fiz. Relaxation Bath. Aranhas. Prisão. More skeletons.
Cadê o fazedor de armadilhas mágicas? É esse aqui. Vou só ampliar aqui para melhorar a eficiência. E aqui também eu vou fazer o fazedor de armadilhas mágicas. Tô torturando aqui o cara. Torture Chamber. Nossa, mesmo assim, vai tá dando quase uma hora de gameplay. Right. Get ready. Oil all the traps again and roll out the red carpet. Deixa eu fazer a cripta. The carpet of flames. Vou fazer um aqui. E outro mágico aqui. Cadê? Frango. Cerveja. Ah. Caixa. Já deu? Acho que já deu. Good heroes of Valhalla, heed my command and destroy all that is different. Opa, opa. Oh. Vai ser aqui. The victorious evil had slammed all the open portals shut. Splendid. Eu acho que eu vou fazer o fazedor de cerveja mágico. Yeah! Ele sempre tem o normal e o mágico. Oh, gerador de mana mágico. Interessante. Tambor mágico. Cadê? Tambor mágico. Deve ser bom esse negócio. Aí que tem o Crusher, o Tar Pit, Crusher normal. Aí tem que fazer mais caixas aqui. Ah, é, eu vou fazer o gerador de caixa mágico. Cadê? Gerador de caixa mágico. It's payday. Deixa eu ver se tem mais algum upgrade pra fazer. Eu acho que... O zombie. Lord Screamer. Full Regeneration. Vou fazer tudo que...
que tem direito. Inhuman condition. Se não der, faço mais livros. Ó, mesmo usando o máximo, já tá dando quase 50 minutos de gameplay. Então tem muita coisa pra fazer, gente. Muita coisa. Tem que priorizar. Pronto. Deixa eu ir até o finalzinho aqui. Eu vou colocar aqui o fazedor de... Talia, you traitor. I will purge your soul and surrender you to the pure. Tá, agora eu vou fazer as armadilhas. Deixa eu cavar um aqui. Eu vou cavar outro aqui. Outro aqui. Cadê? Magnetic. Vou colocar um aqui. Né? Magnetic normal. Acho que eu vou colocar. Um magnetic. Esse deve ser bom. Uma bola Indiana Jones normal. Uma bola de gelo. Acho que vou fazer uma bola normal aqui também. Um pega trouxa aqui. Free. E outro. Free. Cadê outro? Magnetic. Mágico. Que mais? Eu vou colocar aqui as espinhas de gelo. Vou fazer o tar pit aqui do gelo e o crusher do gelo. Eu vou fazer spring trap, cadê? Que é esse aqui. Fuego! Esse aqui, spring trap. E outro spring trap de coisa. Eu vou colocar esse aqui normal. Crusher normal. O tar pit. Vou colocar o crusher de gelo e tar pit do gelo do mágico. Vou ter que colocar esse aqui também. É interessante. Treasure. Cara, acho que eu vou ter que colocar aqui acho que seria ideal. E outro eu vou colocar por aqui.
Cadê? Outro acho que eu vou colocar. Cadê? Aqui. It's payday. Eu falei que ia aumentar aqui o Tinker. Deixa eu fechar aqui. Eu vou colocar as portas também. As portas um pouco mais elaboradas. Cadê? Ah, volto. Vou fazer esse volto aqui. Deixa eu colocar esse Magic Vault. Deve ser forte esse negócio. Tem uma outra porta aqui de mágico. Cadê? Aí eu vou colocar esse aqui do gelo. Esse aqui de fogo. E tem esse aqui, as flechas de fogo. Enemies have entered the dungeon. As flechas de fogo. Spring, esse aqui. Spring manual. Eu vou ter que colocar esse aqui, ice. Vou colocar aqui. E outro, cadê? Outro eu vou colocar aqui. Cadê? É aqui. Mas esses são manuais. Acho que é isso, o resto assim já tudo, tá tudo manjado. Cadê? Eu vou colocar o Tar Pit, esse aqui, o Tar Pit normal e o Crusher normal, esse aqui, cadê? Eu vou colocar esse aqui normal. Aqui girando também as caixas mágicas. Acho que eu vou fazer mais um gerador de caixa mágica. Aqui eu vou colocar o gerador de caixa mágica. Mais livros. Mas já fiz todo o upgrade. Não tem mais o que fazer. Ah, Factory. Magia, tenho tudo. Eu tenho todos os upgrades. Ah, esse aqui. Tá. Improve Mana Capacity. Ah, esse aqui eu posso colocar mais. Até 50 talvez. Então eu vou estar super overpower, né? E é infinito. 55.
Human condition? Ah. Vou colocar aqui, 55. Esse aqui também 55. Vai estar muito forte. E a grana também já tá acabando. Então vou aumentar mais gold. Deu. Acho que vou ter que aumentar. Cadê? Aqui o fazedor de caixa mágica. Caixa mágica. E o fazedor de caixa normal. Payday. Evil will never win. Every story ends with good winning out, and so will this one. In a few moments, several portals would open to Valhalla. The reckless evil was only slightly troubled. Vamos fazer aqui o gerador de caixa normal. Gerador de caixa normal. Olha o que convertendo aqui os heróis. Vou ampliar. Valhalla, pour through the portals and destroy all that opposes me. Oho. Cadê? Opo, oh, safado. Beleza, deixa eu destruir esse portal. In the underground. That would keep the heroes of Valhalla away for the time being. Excellent. Esse fogo normal. Esse fogo coisa. Vou colocar esse aqui. Esse aqui. Esse aqui, Tarpit. Esse aqui comum. Esse aqui mágico. Mágico. Você vai ficar. Oh. Vai ficar aqui. Cadê o ogro? Ogro. Vai ficar fazendo aqui a armadilha. Acho
Acho que eu vou colocar o Spring aqui. Cadê? Esse aqui, o de gelo, e esse outro. Vai ser bem legal. Esse e dois de gelo. O Crusher. Acho que eu coloquei esse. Não, não dá não. Tar Pit. O Crush normal. O Heater. Vou colocar Heater aqui. E outro Heater aqui. Tar Pit aqui. E o Crusher mágico. Cara, acho que não tem como ele sobreviver até aqui, né? Você vem fazer. Cadê? Vem aqui fazer. There are enemies in your dungeon. Eu vou abrir aqui. Vamos ver aqui. Eu esqueci de ativar aqui, que é manual. Mas vamos ver. A eficiência das Magnetic. Eu acho que esse aqui é automático, né? As caras de... Oh! Ué, pegou. Pegou ele. Aê! Ah, morreu. Que beleza! Aí fogo! Fogo normal, não é mágico. Pim! Nossa! O cara foi pra onde? Que legal, mano! Que louco! Ai! É muito louco isso aqui. Mais inimigos, por favor. Acho que eu vou ampliar aqui a prisão. Prisão. Olha, eles viram esqueletos. Oh, interessante. Tá pleno vapor aqui. Oh, mais inimigos. Oh, acho que eu vou fechar essas, esse negócio. Vou colocar essas portas especiais. Ué. Hanga? Não, por que tá reclamando, meu? Uou. Vou pegar vocês e jogar aqui. Aê! Eu matei ele? Não.
Ah, tá. Eu vou ter que fazer mais. Olha quanto! Acho que eu vou ter que fazer mais sala de. Para os caras dormir. Cadê, cadê, cadê? Vai ser aqui. Vou fazer mais horda. Tá reclamando, né? Horda, horda. Oh, tem que vir mais inimigo, né? Pra me divertir. Aí, acho que desse jeito assim vai parar a greve, né? Malditos. Vamos. Talia, you traitor! I will purge your soul and surrender you to the purifying flames. Enemies have entered the dungeon. Oh. Vamos ampliar aqui. Opa, eu perdi. Venha! Que beleza! Presentinho! Que legal! Ai. Fuego! Deixa eu ativar esse negócio aqui. Oh! Oh! Aê, boa! Cadê? Pô! Caiu! Cara, é muito legal isso aqui. Eu vou colocar o presente mágico, cadê? Esse é o presente normal, né? Mas os caras estão vindo lá embaixo. Então eu vou colocar o presente mágico aqui. Eles não estão me deixando tempo para eu poder colocar o armadilha. Payday. Aqui também, cadê? Eu vou colocar aqui outra armadilha. Aqui eu coloquei a armadilha manual normal. Aí eu vou colocar o mágico aqui. Mágico aqui. E lá eu coloquei um mágico. Eu vou colocar um. Cadê? Esse aqui é o fogo. Aí eu coloquei o mágico aqui, né? Aí eu vou colocar o. Cadê? O normal aqui. Aí deixa eu fazer aqui o upgrade. Ah, esse e esse. Aí a pedra aqui vai ficar bem mais forte. A pedra principal. Então, beleza. Oh, como assim? Tá reclamando? Mas como assim? Eu fiz horda. Vamos ampliar mais aqui. Faltou só a caminha. Ué, não tem.
Vou dar um stabef aqui. Você, vem pra cá. Vem pra cá. Ario! Eu não sabia que tinha isso aqui. Minha população de frango ultrapassou o limite do razoável. Oh, cadê os inimigos? Deixa eu usar o negócio. As armadilhas. Great crates. Oh! Isso aqui, pra que serve? Gobblers. Pra que servem esses gobblers? Oh! Oh. Cria os frangos. Interessante. Interessante. Deixa eu pegar esse frango aqui. Ah, eu vou jogar aqui. Undead Rise. Oh, legal. Eu não sei para que serve esse mana bomba. Eu vou colocar esse mana bomba aqui. Enemies have entered the dungeon. Mana bomb, mana bomb. In a few moments, several portals would open to Valhalla. The reckless evil is only slightly troubled. Ai, não deu, não deu tempo. Esse aqui ainda não tá pronto. Aqui o presentinho. Fique parado. Ó o presentinho. Nossa, mano. Oh, o cara sobreviveu ainda. Ô, louco. Esse vai ser pego pelo... Aê, ficou preso aqui. Presentinho. Nossa. Deixa eu pegar esse aqui. Eu vou usar o... Cadê? Vou usar os vaults. Opa, tá vindo inimigo aqui. Deixa eu soltar aqui o povo. Mas vai morrer. Fuego. Pim. Não deu. Morreu. Ah, tem que vir mais inimigo. Pô, quando tava jogando no modo normal, ele não vinha tanto assim. Não vinha, vinha muito inimigo. Agora os caras vão ficar regulando inimigo. Vou colocar esse aqui e outro eu vou colocar aqui embaixo. Vou colocar aqui. Spring Trap. Aí, inimigo, inimigo. Aí que tá a graça. Payday. Vou ativar aqui. Venha! Aí você tem que dar um tapão com o botão direito do mouse. Nossa! Eu não sabia que era tão forte. Os caras desmaiaram. Eu não botava tanta fé. Toma, mais uma. Ah, aê! Morreu! Sério?
Você... Morreu! Só sobrou esse anão aí. Ah, mas não tá preparado esse aqui. Se safou. Ah, mas tem um presentinho. Aí vai ficar parando, vai ficar olhando que nem bobão. Aí aperta o botão direito e... Nossa! Cara, esse jogo é muito legal. Ai, meu. Eu me mato de... Eu morro de rir aqui. Você venha pra cá. Vou jogar pra cá. Aí deixa eu colocar aqui os portão mais reforçados. Vou colocar esse aqui. Aí vou colocar o outro aqui. E o outro aqui. E outro aqui. É, porta tripla. Proteção. Mega Blaster. Poderoso. All true, you sons of Rohan. I mean, you sons of faith. Together, we will through that. É, agora ninguém vai invadir aqui o... Deixa eu fazer o vault. Volte, volte, volte. O mais poderoso. Agora ninguém invade aqui dentro. Tá selado. É. Pra minha alegria. Alguém tá fazendo armadilha? O ruim é que esses negócios aqui, ele termina rápido. Esse aqui eu já vi, né? Então vamos esperar aqui a próxima. Vou até salvar o jogo para pouco. Deixa eu salvar. Tempe. Eu vou ativar esse outro. Aí se você apertar o botão direito... Vai! Aê! Nossa, desmaiou todos aqui. Ah, queria usar esse aqui. O presentinho também não deu. Aí vai ter o foguinho aqui. Vou usar esse aqui. Oh, morreu? Já? Assim não tem graça, né? Cadê o Spring Trap? Esse aqui. É, esse outro normal aqui. Eu vou colocar Spring Trap aqui. E o do gelo aqui. É. Ó, tá vindo inimigo aqui. Podia usar a bola do Indiana Jones.
Oh, já morreu? Nem tá chegando aqui perto. Eu vou ter que pensar uma forma de usar a bola do Indiana Jones. Acho que eu vou usar aqui. A bola do Indiana. Bola, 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 bola. É aqui. Não, não dá. Não dá. Ah. Vou fazer o seguinte, vou fazer eles percorrerem um caminho aqui. Eu vou fechar aqui. There are enemies in your dungeon. Vou levantar aqui. Oho! Esse aqui eu já usei. Não, mata ele não. Toma! Oh, escapou! Oh, matou meu esqueleto. Mas não se preocupe que tem o presentinho. Ah, presente! Toma! Ô, louco! Outro presentinho! Aê! Fazer aqui a bola. Cadê? Vou fazer eles percorrerem esse caminho. Cadê? Decidi colocar e vou tirar. Eu vou colocar a bola. Cadê a bola? Cadê a bola? Aí uma bola vai ser a normal. A bola Indiana Jones. E a outra vai ser a bola de... Aí tem que fazer isso porque o inimigo ele não chega até lá. A bola Indiana Jones vai ser aqui. E a outra bola normal vai ser aqui. Opa! Ah, não dá. Vou colocar um presentinho aqui também. E outro presentinho. Cadê, cadê? Aqui. Olho no lance. Oh! Oh, só um. Venha. Presentinho. O que será que é isso? Nossa.
Venha. Pion. Morreu. A bola do Indiana Jones, cadê? A bola do Indiana Jones. Tem o portal. The victorious evil had slammed all the open portals shut. Splendid work. Ó, proteção tripla aqui. Ninguém vai invadir aqui. Aqui proteção quádrupla. Então eu tô aqui no supra-sumo aqui, deixa eu salvar aqui, porque tá muito legal aqui a base. Cadê o Undead? Venha! All true, you sons of Rohan! I mean, you sons of faith. Together, we will fall back the evil for the good. Opa! Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Ah, ele não voa. Vamos ver esse aqui. The defensive evil swallowed quickly and prepared for the attack. Toma! Nossa! Vai! Ai, caramba, não dá. Venha, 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 venha. Ai, não deu. Eu vou deixar. Se eles ficarem esperando, eles... Acho que eles passam direto. Tá. Acho que ela vai morrer no fogo. Pour through the portals and destroy all that opposes me. Cadê? Cadê o portal? Acabou. Bomba. Oh, não morreu. Fuego. Pion. Pion. De novo. Avança, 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 avança. Ó, tinha um que voou, por que não tá voando mais? Opa, de onde tá vindo inimigo? Oh! Ah, quer dizer que agora não tá avisando mais, né? Aê! Vamos destruir aqui. Evil had slammed all the open portals shut. Splendid work. Tem alguém que morreu? Oh, vou comprar mais um ogre.
Esse ogro vai fazer armadilhas. Nossa, olha quanto aqui de inimigo. Já tem aqui as bolas? Não. Cadê o... Faça armadilhas. É automático esse aqui? Que beleza! Cadê? Se eu soubesse disso... Mas! There are enemies in your dungeon. Okay. Aí. Nossa, é muito forte esse negócio. Pion. Tem que vir por cima pra ser legal. Ah, escapou, filho da mãe. It's payday. É presentinho. Free. Kabum. Oh, não morreu. Ainda não entendi como é que funciona esse negócio. Só segura, né? Não vi nada demais. Bom, acho que todas as armadilhas já foram feitas. Cadê? É, agora sim. Tá. Então, eu vou dar uma atacada. My walls of fire will turn everything evil to ashes. Walls of fire, hmm? Walls of fire. Let me think. I just did something with one of those. Last mission. Talia, venha para cá. New skill. Ring a bell. Oh, right. My frost. Yeah. Vamos dar uma testada aqui. Eu vou usar o barreira. Meteoro. Vai ter mais magia que ainda preciso dar uma testada. Esse Frost eu vou colocar no número 7. Venha. Venha, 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 venha. Aê! Cara, eu tô forte. Não tem como. You coward!
cowardly dog. Venha. Yeah, about that. Maybe we could just surrender or something. What? Treason! Aê! Nós salvamos aqui o povo. Ué! É. Eles juntaram aqui a minha. Barreira. Deixa eu usar outras magias. Rain. Vai. Por que não. Oh, caracas. Oito. Mas não dá certo isso aqui? Ah. Cadê? Esse aqui. Não dá? Ué. Oh, oh, oh. Evil will never triumph here. The goddess is on my side. Disgusting scum. There are enemies in your dungeon. Ah, de boas. Vou destruir. Barreira. Aê. Cadê? Presentinho. Aê. Murió, morreu. Venha, venha, venha. Pion. Pion. Meu, teve um que voou. Pion. Ah, não voa. Talia, venha Talia. Aê. Payday. Venha. Barreira. Meteoro. Vamos pra cá. Vamos atacar nesse aqui. Não, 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 não. Dá pra atacar aqui? Ué. Ué, não dá. Então eu vou ter que ir por cima. Eu vou aqui embaixo.
Vou voltar. Eu vou ir pela parte de cima. Depois dessa gameplay, acho que não vou mais jogar esse jogo porque, nossa, já tô umas 3 semanas jogando ele. Cadê? Vou pegar toda a tropa, cadê? Um deles eu vou deixar pra fazer as armadilhas. E o resto vem para cá. Talia, vem, vem, venha, venha. Não, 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 não. Não, caramba. Não. Não, caramba. Aê. Ah, o cara foi sozinho. The impatient evil tapped its foot nervously. Vou atacar de novo. Fight and die for good. I command you. Yeah. Well, we don't want to just rush in. Maybe you could negotiate. Negotiate? There will be no negotiation. If you are not with me, then you are against me. Die! Thanos conjured a blazing wall of fire, which sped towards the heroes. Venha, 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 Talia. Venha, Talia. Aê! Salvamos. Several portals were about to open. The defensive, the good-hearted evil took pity on the heroes and instructed Talia to save them from certain death. In thanks, they willingly joined the no longer all that evil evil's ranks. Quatro, três, dois, um. Vai! Como assim? Eu usei! Ah, sério? Como assim? Eu usei o Frost. Maldição. Brincadeira, meu. Softer beds, regenerating. Oh, heck storage. Heroes of Valhalla, pour through the portals and destroy all that opposes me. Aqui o número 2, eu vou usar o portal. Cadê a Talia? Aqui vai ficar fazendo armadilha. E o resto vem. Bora, opa, opa, opa. Oh, os malditos. Frost. Nossa. Os malditos. Cadê? Cadê o portal? Ah, tá aqui, safado. E outro portal aqui. Vai! Outro portal aqui.
Valor away for the time being. Excellent. Presentinho. Nessa. Pion. Pion. Ó, voou. Esse voou. Caiu. Ah, eu morro de rir, cara. É muito legal. Cadê? Um ogro fica aqui fazendo armadilha. E o resto vai para cá. Never win. Every story ends with good winning out, and so will this one. Oi, eu vou fazer brain. Brain. Não funciona, brain. Enemies in your dungeon. Acho que eu vou usar o Indiana Jones. Venha, welcome. Só vou esperar eles passarem. Aí você tem que usar o botão direito. Agora! Nossa! Agora! Aê! É, mais ou menos. Mas eu não sabia que esse negócio era tão forte. Ah, ele tá com um presentinho. Venha. Que... Cara, esse jogo é muito legal. Acho que essas armadilhas que deixaram esse jogo bem bacana. Barreira. É mana shield, né? Escudo de mana. Tem um canhão aqui ferrado. Mas não se preocupe que eu já vou matar. Vou colocar o... Oh, mata não. Acho que eu podia ter ido por aqui dentro. Aí evitava o canhão. Venha, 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 venha. Mata. Mana. Meteoro. Flechas. Vamos destruir esse maldito aqui. Mana shield. Cavalinho. Mana shield. Meteoro. E flechas.
payday. Oh ho ho. Escudo. Ih, o cara veio sozinho. Coitado. Forward, you worms! Fight for me in the name of all that is good and die for the goddess! But I have a wife and children. You dare to disagree? You'll pay for that. May the fire of the goddess cleanse you! The cunning evil stopped Thanos' wall of fire with a well-aimed rockfall. Ha! Brilliant work. What? That cannot be. And I'll just use another wall of fire to melt those traitors. Aê! Venha! Venha se juntar a mim! Friendly evil had rescued a number of heroes from Thanos' fire trap. They were only too happy to join its ever-growing army. Agora eu tô com um exército bem forte. Enemies have entered the dungeon. Nossa, só isso já deu 2 horas de gameplay. Então, essa vai ser minha bola Indiana Jones pela última vez. Aê! Bola Indiana Jones! Aê! Oh, ah, filho da mãe, fugiu. Agora os meninos, eles fazem teleporte. Bomba! Nossa. Ah, meu. Vou terminar logo esse jogo. Oh, caracas, alguém tá me atacando aqui. Maldição. Tem alguém que morreu aqui? Tem alguém que morreu aqui? Não. Tem alguém aqui no... Cadê? Cripta, cripta. Não, não morreu ninguém. Que maravilha. Mas também, né? Você tá usando cheat. Aí vamos matar o Thanos, né? Pois a gente já deu uma mega enrolada. E também não vai ter mais inimigo. Olha o exército aqui, né? Com vários humanos aqui. Humanos convertidos. Os vira-casacas. Vem aqui todo mundo. Vem. Aí, vamos atacar. Oh, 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 vem. Sai. Oh. Oh, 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 sai. Sai do fogo, sai do fogo. Oh, sai do fogo, sai do fogo, sai do fogo. Ah, caracas. O cara tá tomando uma geral aqui. Nunca
Oh, oh, oh. No, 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 no. Vem pra cá. Vem pra cá. Aê! Já tá morrendo, já tá morrendo. Morreu! Yes, that was it. With a gurgling rattle, Thanos hit the ground. The victorious evil was, well, victorious. I had doubts at the start, but somehow you actually managed to do it. Okay, we turned the difficulty way down, but hey, just kidding. Awesome job. Wow, you really earned yourself the ending sequence. Can I say something too? If there's nothing I can do to prevent it. Então é isso, gente. É... mesmo usando o cheat, demorou umas 2 horas de gameplay, né, para fazer todos os upgrades e as construções. Eu podia ter comprado aqui as caixas, né? Mas eu só quis pegar recurso, né? Acho que se pegar essa caixa também seria apelão até demais, né? Então espero que vocês gostem dessa gameplay. Deixe seu like e assim eu finalizo o Dungeon 3. Valeu!